Alguns anos atrás, era esse tipo de notícia que chegava aos ouvidos de Cida Bento. Os 12 milhões e meio de desempregados aqui no país, cerca de 2/3 são pretos e pardos, segundo o IBGE. Ela, que era recrutadora pessoal, via bem de perto essa realidade. Um dia, um banco que era cliente lhe pediu duas candidatas para um processo seletivo de secretária. Cida mandou sua indicação, mas o contratante não gostou. Não é que elas não fossem qualificadas, nem que não cumprissem os requisitos da vaga. O motivo era outro. Ele gritou com Cida e perguntou se ela não sabia que lá eles não contratavam secretárias negras. A própria Cida já tinha sido recusada muitas vezes. E por muito tempo ela achou que não era boa o bastante. Até que ela entendeu que aquilo era efeito de uma construção histórica e estrutural, a branquitude. A branquitude é pesquisada por intelectuais negros desde o século XIX. Hoje, a Cida é uma das principais pensadoras do Brasil que trata deste assunto. Branquitude é uma série de vantagens sociais, econômicas, materiais e simbólicas que as pessoas brancas têm em uma sociedade racista. Não é um acordo, não é uma coisa combinada, que não é que as pessoas se encontram às 5 da manhã para combinar, mas nas diferentes instituições você tem o mesmo perfil de pessoas liderando, e liderar significa tomar decisões que influenciam o país. Não é só que mulheres negras continuaram desempregadas por causa do racismo daquele empregador, mas duas mulheres brancas, as que foram contratadas, se beneficiaram disso. Involuntariamente, elas desfrutam de uma vantagem própria da sociedade racista. Em 1988, a ativista Peggy McIntosh fez uma lista com 46 privilégios de pessoas brancas. Alguns são: se ver amplamente representada em programas e revistas, fazer compras sem ser perseguida ou incomodada, ignorar a língua e os costumes de pessoas não brancas sem sentir culpa nenhuma, não precisar se posicionar em nome de toda uma raça. Afinal, você não vê pessoas brancas tendo que se explicar porque outra pessoa branca fez algo errado. Deus foi maravilhoso conosco! E você também não vê branco perdendo emprego, oportunidade ou espaço porque já tem uma pessoa branca ali representada. Ouve. O branco se vê como padrão, como universal, e só enxerga a raça no negro, no indígena, no amarelo. E é justamente por se ver como neutro que ele acha que a responsabilidade do mundo dar aula de raça pra ele, negando a história e se colocando no mundo como alguém que chegou agora. A branquitude ignora os privilégios que ela tem e que foram construídos em cima de muita opressão e violência. Se blindam falando que não são racistas, e a partir daí acham que qualquer discussão sobre raça não é problema deles. Mas não é sobre você, pessoa branca. A branquitude é como uma engrenagem que te beneficia mesmo sem você ver, e que perpetua as desigualdades. Mesmo assim, a branquitude não favorece as pessoas brancas de forma igual, hein? Raça, classe, religião, sexualidade, idade, identidade de gênero e outros marcadores vão interferir em como essas vantagens são vividas. Em uma sociedade racista, machista, colonizada, o auge da branquitude ainda é o homem hétero, cis, branco. Ou seja, você, pessoa branca, precisa entender o seu lugar nesse sistema e reconhecer que a herança do seu grupo racial é a dominação. Vai ser chato, vai ser desconfortável, mas não dá pra falar de racismo sem falar de branquitude.